É isso, podemos começar. Bom, hoje eu tenho a honra de ser mediadora desse bate-papo, que eu espero que seja uma roda de conversa. Queria dar as boas-vindas para todo mundo que está aqui. Fiquei bem feliz de ver que a gente conseguiu juntar um grupinho legal para conversar, dizer que a palavra está aberta, tá? As pessoas que quiserem podem mandar ali no chat ou, enfim, se anunciar, falar por vídeo e áudio também tá liberado. Vou acho que inicialmente fazer um papel pro forma aqui de apresentar rapidamente o evento e as convidadas, mas né, tá todo mundo convidado a se colocar também. Então estamos aqui reunidos em nome do Monstruário, livro novo da Luciana Brandão. É um livro editado pela Riacho, lindamente editado pela Riacho, recheado de fotos da Tuane Eggers, que está aqui como convidada, mas também como convidada coautora, né? Não sei se a Tony vai entrar ou enfim, mas fica a menção, né, que tem fotos da Tony aqui e também a Lu convidou a Annelise de Carli, que também acho que tem alguma coisa. A Annelise sempre tem algo legal a dizer sobre as coisas, é importante que se diga, mas para além disso, acho que rola também uma relação afetiva, né, com a trajetória da Lu. A Luciana lançou já na Baleia, para minha grande alegria, o livro anterior dela. O primeiro eu só peguei ele na mão, não vi o lançamento, mas o segundo também foi lançado na Baleia com uma grande festa, né? A gente inventou coisas, fizemos música, lemos poemas, foi uma coisa bem diferente de um lançamento convencional. E agora, no meio da pandemia, a gente inventou isso aqui. Então, vamos conversar sobre poesia, sobre esse trabalho tão híbrido, né, que a Lu propõe. E também sobre tudo que inspirou ela a escrever esse livro, tem todo um paralelo incontornável, né, com uma oficina que ela fez lá na Baleia também, chamado Buscando a Letra Chucra, com a Marília Cosby. O livro, enfim, dá para ver de onde saíram, né, algumas das referências da Lu. Há uma viagem que ela fez do projeto de mestrado dela também, que inspirou para escrever isso aqui. Enfim, esses são só alguns spoilers do que a gente vai conversar aqui hoje. E, bom, pretendo não falar muito, não estou aqui para dizer o que pode e o que não pode acontecer, mas estou aqui para organizar o papo, então quem quiser, mais uma vez, se inscrever ali pelo chat para falar, pode se anunciar e a gente vai organizando aqui as entradas. Eu acho que eu vou passar primeiro a palavra para a Lu, para ela falar um pouquinho do livro, e em seguida acho que a gente pode ouvir a Anne, e aí depois dessas falas, digamos, iniciais, aí a gente abre para o bate-papo cruzado. Pode ser? Legal, muito obrigada, Nani, pela abertura e também por topar estar aqui com a gente, né, fazendo esse papel de mediadora e polinizadora da cultura literária, né? Acho que, em primeiro lugar, eu queria justificar, né, que a Tuane, a princípio, está aqui conosco hoje à noite, mas ela mandou uma mensagem agora há pouco que ela está bem. Ficou bem doente, tá de cama e tá se recuperando. Então, ela não vai poder, infelizmente, não vai poder compartilhar conosco dessa roda de conversa. E que a gente está desejando melhoras para ela aí, né? Nessa loucura de monstros e vírus que tem sido 2020 também. Não estamos imunes a esse tipo de situação. E contextualizar um pouco acho que do porquê fazer esse evento assim, nesse formato, que ano passado, como a Nani comentou, a gente tinha feito um lançamento em outros moldes lá na Baleia, acabamos com o estoque de vinho da época,
né? E agora, apesar de querer muito estar fazendo essa junção, a gente acabou se vendo nessa situação de, bom, o que temos é o online, o virtual, e ao mesmo tempo eu e as outras pessoas envolvidas na produção do Monstruário, que é o meu novo livro de poesias, a gente não é muito adepto das lives e desses eventos instagramáveis. Então a gente ficou muito tempo quebrando a cabeça assim para entender, bom, qual que seria esse melhor formato de não deixar passar em branco, de criar um espaço em que a gente pudesse friccionar e fazer trocas significativas, mas que não fosse também só mais alguma coisa que a gente está fazendo para o Instagram, para o virtual, em detrimento da gente. E aí chegamos aqui, então agradeço muito a vocês, pequenas monstras e monstros que toparam ter essa conversa conosco. O Monstruário, ele é um desejo de muito tempo, assim, eu comecei a escrever ele oficialmente, eu acho, quando iniciei a minha pesquisa de dissertação do mestrado em Sociologia Ambiental da UFRGS. Foi um mestrado que eu fui fazer pensando em pesquisar mudanças climáticas e de repente eu me vi estudando antropologia, estudando pessoas que falavam sobre múltiplos universos e coisas que anteriormente eu nem conseguia imaginar, né? E que também desafiava muito essa condição do que é ser gente e do que é ser bicho, e quem é que decide qual que é a condição de bicho e gente no mundo que a gente vive. E eu tive, então, várias dessas reflexões, assim, tentei escrever durante o mestrado nessa linguagem mais acadêmica, e acabei me vendo escrevendo poesia, que é a maneira que eu melhor consigo fazer sentido das coisas. E isso muito junto com essa oficina que a Nani comentou, né? A oficina Buscando a Letra Xucra, que foi uma experiência também proporcionada pela Baleia. Foi ano passado, eu acho, ou ano retrasado? 2018 ou 2019, eu nem sei Acho mais. que foi 2018. Também não lembro bem, mas acho que foi, porque ano passado a gente estava já na nova sede, então foi na anterior. Então acho que foi 2018, e a Marília, que é uma poeta que eu admiro muito, ela escreveu Mugido. Ela falava muito sobre a importância de a gente conseguir escrever da maneira que a gente fala, e de a gente trazer para a linguagem escrita o som da palavra falada. E acho que essas duas coisas me provocaram assim para escrever esse livro. Mas acho que a ideia hoje também é um pouco a gente não falar só sobre esse livro, mas sobre as monstruosidades, né? E o que que significa, quais são esses monstros que a gente vem vendo, interagindo e tentando entender ao longo da vida. Muito bom. Eu acho que só sobre essa oficina é interessante observar como foi uma espécie de mudança no tempo e espaço das coisas para a Baleia, porque foi uma oficina muito especial, de longa duração, acho que foram tipo 4 meses, né? Uma coisa que nem sempre acontece. 4 ou 6 meses, não lembro agora. Era super longo, assim, com encontros semanais. Muita gente que fez saiu dali fazendo, assim. Então, a gente teve a Clarissa Ferreira também, que estava tocando a música que estava rolando ali antes. Tem o Pedro Cássio, que estava nessa turma. Tem a Diane, que fez a foto da nova edição do Mugido, né? Foi uma turma que saiu daquela oficina muito inspirada, fazendo coisa muito legal, assim. E o Monstruário certamente é resultado, né, disso também. Eu tenho um baita orgulho de ter conseguido cruzar esses caminhos, né, de alguma forma. Eu vi que muita coisa saiu dali. Ela aconteceu no pátio da antiga sede da Baleia, que era na aldeia, tinha árvore, tinha folhas, tinha bichos, tinha tudo ali rolando, e parece que em outro lugar seria outra oficina, né? Então, que fique só esse comentário, assim, de que ali foi um momento bem especial, que acho que nunca vai ser possível reproduzir, assim, segunda edição, não, vai ser outra oficina. Acho que aquele momento que vocês viveram ali, realmente, assim, tu passava ali e via que tinha algo acontecendo, algo de muito especial acontecendo ali. Então fica esse registro ali que eu fiquei assistindo de fora e saiu muita coisa bonita, realmente. Bom, acho que agora eu vou passar então para a Anne para fazer o comentário dela. A gente faz essa primeira rodada aqui na mesa oficial e depois a gente abre para o público.
Boa noite a todo mundo. Oi, Nani. Oi, Lucy. Muito obrigada pelo convite de participar dessa festinha. Porque o lançamento de um livro é uma festinha, né? A gente sabe o trabalho que dá fazer um livro, né? É, de uma maneira a gente pode comemorar, estar um pouco junto, assim, nem que seja à distância. É, eu vou pegar o gancho dessa oficina também, que a Dani acabou de comentar. Eu também vi muitas coisas saindo dessa oficina, assim, de amigos próximos que fizeram e produziram coisas, e agora mais um fruto. Eu fui colega da Marília numa disciplina do programa de pós-graduação em antropologia social da UFRGS, e acho que é também uma coisa importante de colocar desde o início que, enfim, ela é uma artista e ela também é uma professora, né? E é uma professora dessa área da antropologia. E eu sinto no livro da Lucy, que a gente está lançando hoje, que tem muito desse cheiro, sabe? Da antropologia feita por mulheres. Da antropologia que não tem nenhuma preocupação de aumentar os muros desse cercadinho da disciplina, sabe? Muito pelo contrário, quer ficar abrindo janela. E isso é bem uma perspectiva feminista na antropologia. Então, acho que se a gente está podendo falar de monstros como uma coisa, né, divertida, curiosa e até, enfim, bonita, lírica de algum jeito, isso, no fundo, é uma contribuição de um pensamento que está há muito tempo, né, se alongando até produzir suas, né, seus tentáculos chegarem nas disciplinas. E aí, o primeiro nome que aparece aqui na conversa é de uma pessoa que justamente também fez isso, né? Que está como antropóloga, também sendo artista e trabalhando no entrecruzamento dessas duas coisas, né? Assim como a Lucy também, né? Fazendo a conversação dos trabalhos, né? Dos interesses de atuação dela, profissionais e também de expressão artística. Acho que já fica demarcado desde o início, assim, que é uma conversa de fronteira, né? De encruzilhada, de... Aqui não tem muito interesse por muro, né? Ninguém quer, a não ser que seja aquele muro feito com tijolinhos, né? Tijolo, 8 furos, aí a gente pode ver o outro lado. Me inscrevo nesse clube. Muros de adobe. Exatamente. Adobe. Legal. Tu quer comentar isso, Lucy, com a, assim, realmente dessas janelas que se abrem, né? Porque eu acho isso tão interessante. Essa é realmente um outro jeito de fazer, né? Tem esses, para além do paralelo, assim, acho que o teu trabalho, ele e claro que a gente enxerga, né, as referências nele, mas ele é um trabalho já muito, que tem o seu jeito, que tem a sua forma, né? E de que forma foi para ti? É, a sua forma e o seu conteúdo também, né? Acho que é um trabalho bem, bem inteiro, assim, que já tem uma personalidade, né? Para além das referências. Então, acho que é legal comentar um pouco dessa janela que tu abriu, né? Dessa fronteira que tu realmente... Não se trata da gente derrubar os muros, é que é uma questão de não construí-los, né? E aí, quando tu vê ali aquela barreira já colocada, tu abre uma janela e faz essa passagem de ar, né? Fica arejado, fica... contemporâneo, fica diferente, né? A Marília foi pro campo e tu mergulhou, né? Tem muita água, tem muito peixe, tem muitos... Aí tem o norte do nosso país, aí tem essa viagem, aí tem todas essas referências. Uma coisa que eu senti lendo o livro é que parece ser um livro de assombro, né? De tu descobrir algumas coisas e daí tu... como diz... ou trançando ou destrançando as coisas, assim, e daí saem os poemas, né, do jeito que ficam as partes colocadas, o poema parece que fixa no papel, daí o livro, por ser artesanal também, ele carrega tudo isso, assim, parece que foi uma sinergia interessante que rolou ali com a edição, né. Mas, enfim, queria que tu comentasse um pouquinho sobre essas janelas. Legal. Teve uma das palavras, assim, que mais me pegaram enquanto eu fiz esse percurso, assim, de pesquisa e escrita, é a ideia de fricção. E quem traz ela nessa literatura antropológica é a Annette Singh. E ela fala muito sobre isso, né? Sobre como a potência, assim, da fricção é o que move as coisas. Eu acho que é o que faz com que seja possível criar, né? Sem atrito, sem fricção, não tem movimento. E eu acho que é justamente esse a força que a gente busca, né? A força de friccionar saberes diferentes, conhecimentos diferentes, realidades diferentes,
para ver o que, que surge a partir daí. Mas uma fricção bem despretensiosa, né? Porque não é assim, ah, eu estou colocando essas duas coisas em conjunto para... Porque eu acho que eu sou a dona do laboratório de química e eu vou criar algo, né? Vou fazer essa receita. Não, é... Vou bater essas duas coisas, uma de frente com a outra, esfregar elas até que... Para ver o que, que vai acontecer. Então, tem esse olhar de curiosidade também, eu acho, que é uma coisa que às vezes falta quando a gente está brincando de ciência, né? E que, na verdade, quando a gente fala em fazer ciência, em fazer arte, fazer literatura, tudo começa desse lugar da curiosidade. E quando a gente sai desse lugar da curiosidade e vai para um lugar do eu acho que eu posso criar algo fenomenal, a gente cria muros. E quando a gente olha para o mundo com esse olhar da criança curiosa e do cientista curioso, né? A gente consegue, eu acho que, criar essas novas misturas, assim. Então, uma das coisas que mais me afetou foi essa questão da fricção. E acho que tem uma outra coisa também que a Anne trouxe, que é... E que eu também pensei muito, assim, que é sobre a gente se reconhecer de onde a gente vem, quem a gente é, e entender que, bom, tá, o olhar para o qual eu estou olhando o mundo é o meu olhar, né? Então eu assumo que esse é o meu olhar e a partir daí eu consigo trabalhar, eu consigo ver o que, que surge também. Acho que essas foram duas coisas assim que me desafiaram nos últimos tempos e que vem me desafiando. E eu tentei trazer um pouco disso para a poesia, assim, porque eu sou de Porto Alegre, né? Então, eu sou da Zona Norte de Porto Alegre. Então, a primeira vez que eu fui visitar, sei lá, o Bonfim, ou a região onde ficava localizada a baleia, foi quando eu passei na Universidade Federal e eu tive que fazer a minha matrícula. E eu lembro que, na época, eu peguei o T7, eu passei pela frente do Parque da Redenção e eu fiquei tipo assim, caraca, que viagem isso aqui, tá ligado? Que parque enorme! Porque onde eu morava, não, sei lá... A minha referência do que era uma praça grande era diferente, era outra, né? E aí, anos depois, né? Então, depois de já ter terminado a graduação, de já estar fazendo mestrado, eu senti um movimento parecido, só que indo para uma outra fronteira, né? Que é essa fronteira do norte do país. E a gente tem uma imaginação muito habitada pela Amazônia, eu acho, quem mora aqui no sul. Porque a gente vê matéria, a gente vê jornal, a gente vê essas notícias e as informações, as imagens que chegam sobre esse lugar para nós, elas geralmente têm uma cara, né? Ah, é uma imensidão de árvore, é tudo igual, tem muita natureza, tem muitos problemas, tem muito desmatamento, tem muita queimada, às vezes é uma imagem de vazio, dependendo de onde a gente olha, é uma imagem militarizada, ou uma imagem de pobreza ou de crime, mas são geralmente essas imagens estáticas, assim, e pré-definidas. Então, o que eu tentei fazer, assim, um pouco com esse mergulho, foi também assumir que, ok, eu partia de um lugar em que o meu imaginário ele já estava habitado por alguns desses conceitos, mas tentar me permitir olhar para as coisas que iam me sendo apresentadas por um outro olhar, né? Entendendo que esses eram os meus preconceitos, e enxergando eles e aí tentando ver além. E Essa isso é e eu só ia fazer esse gancho, eu acho assim também que muito dessas conversas cósmicas, né, que algumas vezes já vi a Anne trocando com a Anne assim, vem também desse lugar, né, de buscar esses tentáculos. Eu ia aproveitar exatamente o gancho da viagem, assim, para falar do nome de outra mulher que a gente não tinha comentado, mas que agora apareceu na tua fala, que é a da Anna Tsing, né? Desde, assim, as primeiras páginas do livro, quando tu comenta que do monstruário, isso é um lugar onde os monstros estão expostos aos olhos do laboratório, né? Aos olhos modernos. Isso tem cheiro de Anna Tsing. Eu vou lá, era bem isso que estava acontecendo. Anna Tsing é essa antropóloga, enfim, descendente de
de uma família asiática, mas que está nos Estados Unidos há um tempo já, fazendo, enfim, algum tipo de antropologia mais afiliada ao feminismo. E nos últimos anos, nos últimos 20 anos, ela começou a estudar cogumelos. Por isso que eu falei que ela é descendente de asiáticos, porque isso faz algum sentido dela sequer prestar atenção na existência desse cogumelo. Um cogumelo chamado Matsutake, que é muito fedido, absurdamente fedido, assim, tem cheiro de cadáver. Só que na gastronomia, na alta gastronomia, ele é super valorizado. Então, essa antropóloga, porque ela justamente tinha esse deslocamento, essa experiência, enfim, ela conseguiu prestar atenção numa coisa que talvez a gente não prestasse atenção como um objeto antropológico relevante, né? Não é uma grande... Não é um fato social, né? Esses com F maiúsculo. Não, é um objeto menor. E a graça é que ela se aproveita disso, né? Desse objeto ser justamente pequeno e insignificante para grifar a importância dele, né? E assim evidenciar toda a cadeia no qual ele está envolvido. E acho que essa é uma coisa importante quando a Lu estava falando que ela viaja e vê em outros lugares, porque são nessas perambulações descompromissadas que a gente presta atenção nesses novos objetos, né? Então tem vários momentos nas etnografias da Nat Singh que ela vai parar um momento, em vez de falar sobre a análise dela antropológica, ela vai falar sobre a importância de andar, de cultivar a atenção, aquelas coisas que não são dignas de atenção, pelo menos na nossa educação formal, né? E aí a gente começa a exercitar um pouco essa outra mirada. Eu acho que essa experiência que a Lúcia estava falando tem muito a ver com isso, né? A gente se colocar num lugar de desconforto em que a gente não tem outra alternativa além de olhar um pouco para as margens, né? E aí ver o que vai sair dessa produção. Isso é a fricção, né? É ir completamente com o nosso imaginário da Amazônia, ao mesmo tempo querendo ver uma outra Amazônia, né? Porque a gente nunca vai conseguir se livrar totalmente da nossa bagagem, né? Do nosso estereótipo de conhecimento da Amazônia estando lá, mas ao mesmo tempo estando lá, a gente tem que ser capaz de manchar isso que a gente tinha antigamente, né? E ao mesmo tempo como isso também desperta na gente uma potência para voltar e ver a nossa própria realidade com outro olhar também, né? Às vezes a gente precisa desse afastamento de olhar para algo que está fora, o que é considerado exótico, com muitas aspas, para poder voltar e dizer, não, mas o exótico, na verdade, está dentro de mim, assim, tá? Está na textura da minha pele, está na esquina da minha casa, está no nosso redor, assim, né? Acho que isso é o mais louco de tudo, né? É a volta depois para casa, assim. Eu acho que, feita essa primeira rodada, a gente podia chamar a Tuane, que não está aqui com a gente, mas ela produziu um vídeo, né, sobre o livro, que a gente pode exibir. E aí, na sequência, eu até separei um poeminha aqui para ler, que eu acho que tem a ver com o que a gente está conversando. A gente pode entrar um pouquinho no livro e tocar nos assuntos, né, correlatos. Vamos ver o vídeo, então? Oi, gente, boa noite. Vou compartilhar o vídeo aqui, vocês me falam se vai estar funcionando direitinho. Vocês já estão visualizando a minha tela aqui? Tá começando, Cat. Tá. Só acho que tu tem que compartilhar também o áudio. Ah, tá. Então só um... Depois só a tela, eu acho. Tá, eu vou tentar rodar o vídeo para ver se tá indo o áudio, tá? Peraí. Tá bom. Esse texto não é sobre política. Dá para ouvir alguma coisa? Dá. Ah, então tá. Vou retornar pro início e vou botar para rodar. Esse texto não é sobre política. Não é sobre gênero, nem sobre ideologia. Esse texto não é sobre violência, guerra, armamento, morte, extradição. Ele não trata de coisas sérias, nem de temas da atualidade. Esse texto não é sobre cultura, ele não fala sobre arte, música, literatura, dança ou amor.
Esse texto não toca em temas sensíveis, aos ouvidos, ao tato, à pele, às escamas. Não aborda questões que saem nos jornais, como a falta de saneamento básico, a privatização da água, o desmatamento da Amazônia, a exportação da soja. Esse texto não tem a pretensão de discutir democracia, teologia, China, Donald Trump. Esse texto não fala sobre socialismo, não menciona Cuba, não tece uma crítica ao imperialismo, à escravidão, à desigualdade social e racial. Esse texto não se inspira na Tropicália, nem em Caetano, Chico, Rita. Esse texto não é sobre marginais, nem sobre margens. Esse texto não quer nada com essas coisas de racismo, machismo, homofobia, violência doméstica. Esse texto não se importa com a desigualdade salarial entre homens e mulheres, nem com as travestis espancadas e mortas na Voluntárias da Pátria, todas as noites enquanto chupam o pau de bons pais de família. Esse texto não faz apologia às drogas como maconha, cerveja, uísque, cocaína, petróleo. Esse texto não evoca orixás, não simpatiza com as feiticeiras, nem com as santas, nem com as mães ou as putas. Esse texto não é sobre política, nem sobre distopia. Esse texto não é. Ai, que ótimo que ficou esse vídeo. Gente, ficou fantástico. Eu não sei se alguém já pegou o livro em si é lindo, né? O livro é todo, assim, vale muito a pena. Esse vídeo, faz muito jus ao livro, ficou muito bonito. E esse é o prefácio, né? A guisa de prefácio, a Lu escreve isso daí que ela leu. É, sobre o que a gente falava antes, tem um poema. Na página 21. Nem todas as páginas têm numeração, mas essa aqui tem. Posso ler um poema? Tá. É que a gente não tem, na verdade, não tem roteiro, né? A gente está construindo agora. Então, vamos lá. Os cientistas dizem que isso é causado por uma anomalia nas correntes atmosféricas. É por convecção, eles dizem. Fortes convecções perto da costa e aí chove no deserto. Os mais religiosos dirão que se trata de um milagre da natureza, uma bênção. Algo tão esplendoroso que somente Deus é capaz de explicar, assim como as ovelhas. Essa coisa que cientista diz, né? Gente, a roda tá aberta. Lu, tu quer... a gente tinha conversado que tem algumas histórias de poemas que dá para compartilhar, assim. É, tem algum específico que tu queira invocar? Acho que tem algumas histórias, assim, mas eu também gosto da ideia de que conforme as pessoas forem lendo, elas vão construindo suas próprias histórias dos poemas. Mas agora que tu mencionou, Nani, e vendo a Liv também aqui, que é uma amiga minha e que foi quem me provocou a colocar na contracapa do livro uma justificativa sobre da onde veio vários desses poemas, né? Do mestrado e da oficina. Tem uma história em específico que é de um outro poema e que ele termina... Ele fala sobre redes, né, de pesca e sobre instrumentos que se utiliza assim, para fazer a pesca. E aí ele termina com um trecho que fala o seguinte. Fala assim, no igarapé não existem pescadoras. Essa é uma vocação masculina, requer muita paciência. As mulheres preferem dar aula. E quando... A gente lê isso, né? Dependendo do contexto em que você lê algo assim, pode parecer um tanto quanto machista. Você está reafirmando que não existe mulher, não existe espaço para as mulheres exercerem esse trabalho, né? De pescadoras, da pescaria.
E esse trecho em específico, ele foi escrito a partir de um depoimento que eu ouvi de uma das mulheres com as quais eu conversei durante a pesquisa de mestrado. Foi a minha primeira entrevista no mestrado. Então, eu na graduação nunca tinha feito trabalho de campo nesse sentido, assim, de entrevistas. Eu tinha feito um trabalho mais de análise de dados secundários. Então, ela foi a primeira pessoa com quem eu sentei do outro lado da mesa e falei: ah, vamos exercer aqui a entrevista, né? E fui lá com meu roteiro de entrevista semi-estruturada, pronta para coletar os meus dados. E comecei a perguntar para ela sobre mudanças climáticas. E ela não me falou absolutamente nada sobre mudanças climáticas. Eu perguntava, perguntava, e o aquecimento global? E os problemas ambientais da região? E tudo que ela me respondia ia para outros lugares. Até que, enfim, né, desisti, joguei para o lado do roteiro e falei: não, então, bora lá tomar aqui uma cerveja e continuar conversando. E aí ela foi me falando sobre isso, assim, sobre o trabalho do marido e dos homens da região, né, da cidade onde ela morava e da família, e falou sobre as escolas que tinham lá na região e sobre a dificuldade que as crianças tinham de ir para a escola durante o período da cheia e durante o período da vazante. E lá pelas tantas eu perguntei, né, durante aquele dia de tarde eu tinha ido para um passeio de pesca com acho que o irmão dela. E aí eu perguntei para ela: tá, e tem alguma mulher que pesca? Porque o fulano me falou que tem duas mulheres, não sei aonde, aqui, que são pescadoras também. E ela me respondeu isso, assim, ela falou: ah, até tem hoje em dia, né, mulheres que pescam, mas eu não acredito nisso. Eu acho que pescaria é um trabalho para homem, né? Porque, poxa, tu precisa ter muita paciência, passar lá o dia inteiro, né? Tu coloca a malhadeira e às vezes não pega peixe nenhum. Mulher aqui, eu prefiro ser professora, ela me falou. E ela, de fato, ela era uma das professoras da escola comunitária. E ela era, tipo assim, a professora, né? Então, ela dava aula para todas as séries. Porque tinha ela e mais uma pessoa que davam aula na comunidade. E eu fiquei assim, caraca, velho. Sabe? A potência, tipo, da força feminina, assim, sabe? Tipo... E o que que significa ter paciência, né? Paciência com... Para mim é isso, assim, professora é a profissão que mais requer paciência, porque é aquele inferno daquela criançada berrando de um lado pro outro. E aí ela me diz uma coisa dessas e me desmontou, assim, né? Realmente. Ai, eu tô muito realizada que tu contou essa história. Se a Nani abrisse espaço para perguntar, eu ia perguntar dessa história. Porque eu senti quando tava lendo que isso era uma fala. Assim, não sei se de olhar assim treinado para pegar fala de etnografia ou se porque ela é levemente diferente da tua fala em outros momentos. Acho que, né? Eu tinha ficado na dúvida. Ela parecia fala, mas não parecia, não tinha certeza. E, enfim, agora com a explicação fica também mais evidente porque que tem um tom meio irônico, né, quando essa frase aparece ali, meio que dando boas-vindas pro livro inteiro, né, porque esse eu acho que é o primeiro poema, né, que vem antes do bicho quase gente, gente quase bicho. E essa coisa da paciência também me bateu bem isso, assim, nossa, mas isso é tão irônico que ela tenha colocado essa citação aqui, porque justamente o trabalho de professora é o trabalho que requer mais paciência no universo. E isso me lembrou de novo, me fez lembrar lá da Anna Tsing de novo. Tem um texto muito famoso dela chamado Margens Indomáveis, em que ela propõe muito rapidamente a ideia de que haveria três grandes maneiras de a gente lidar, né, fazer relações com as coisas. Ela está falando sobre os matsutake, os cogumelos, mas não só, né? Ele é como uma metáfora para as relações entre humanos e não humanos, enfim, a relação interespécie. Ela vai falar que as maneiras que a gente está acostumada de pensar nas relações são as de dominação ou as de domesticação. Mas ela diz que justamente uma perspectiva feminista dentro das ciências sociais contemporâneas poderia colocar uma terceira possibilidade, que ela chama simplesmente de amor. É surreal, né? Até é curioso que ela tenha coragem de usar essa palavra. Mas é justamente isso. E ela, inclusive, continua escrevendo: sim, eu tenho coragem de usar essa palavra.
Mas é justamente porque é um momento em que, né, nenhuma espécie tem que se adaptar, né, à nossa exigência, às contingências que a gente dá para ela. É impossível de domesticar algumas espécies, como os Matsutake, e muito menos de dominar, né, porque a gente sabe os problemas de dominar, né, as existências não vivem nas suas capacidades. E aí, quando me apareceu esse poema aqui falando que alguém acha que existe outra pessoa que tenha mais paciência do que um professor, me veio muito essa perspectiva, sabe? Nossa, só alguém muito amoroso para pensar que tem outra pessoa no mundo que se doe ainda mais. Tem que apresentar essa pesquisadora para Monique Prada, que tem altas leituras de amor, socialmente falando, né? Não sei se antropologicamente falando, mas acho que dá uma cruza boa. Enfim. Ah, Gente, legal. pode perguntar sobre qualquer poema. Ou sobre qualquer outra coisa também que vocês estejam pensando a partir dessas coisas que a gente está falando. Exato. Ou não. Eu acho que a Anne tem várias dúvidas sobre poemas. Estou vendo daqui. A Anne quer saber todas as histórias, todas as fofocas. Exatamente. Basicamente, todos os peixes, como eles foram parar aqui. Eu não sei se o pessoal já teve acesso ao livro físico, mas tem uma divisão assim feita no livro, com a ajuda das fotos da Tuane. Tem essa primeira parte aqui, que são os bichos quase gente, e a última, a segunda parte, a última, que é a gente quase bicho. E aí, nessa primeira, que é a bicho quase gente, que foi a minha favorita, Lúcia, tem muitos peixes, muitos peixes. Eu lia e parecia que estava ouvindo Ava Canoeiro, sabe? Que é uma das faixas do Milton que eu mais gosto. E aí tem um momento quando tu fala dos tamuatás, os peixes sobreviventes do fim do mundo, que vão virar artefatos de Feng Shui. Isso foi também uma coisa que apareceu na tua pesquisa, eu imagino. Foi. Uma das coisas eu acho que acontece assim quando a gente vai para campo, né? E eu lembro da Marília falando sobre isso na oficina. E é que tu ouve muitas coisas e palavras que tu nunca tinha ouvido antes. Ou tu ouve muitas coisas e palavras que só tu sabe o significado. Que tem essas duas opções assim. Se tu vai para campo, e tu não tá questionando o significado das coisas que tu tá ouvindo, seja porque tu não entende o que está sendo dito, ou porque tu acha que tu entende tudo o que está sendo dito, tem alguma coisa errada, assim. E na oficina da Marília, eu lembro que ela falou isso, assim, ela falou que ela foi fazer a pesquisa de campo dela junto com outros pesquisadores. E lá pelas tantas, as pessoas da região lá, né, do campo falavam várias, usavam vários termos assim, que as outras pessoas que tinham ido com ela, que eram colegas, acho que da capital, de Porto Alegre, ou não sei, de alguma outra cidade, São Paulo, não tinham a menor ideia do que estava sendo dito. E para ela, era os termos tipo da infância dela, né? Então ela se deu conta de que tinha todo um léxico, todo um conjunto de palavras que só ela entendia o significado. E aí ela começou a agir meio como tradutora para os colegas antropólogos e pesquisadores desses termos locais, né, chucros, termos chucros. E no meu caso foi diferente, assim, porque eu fui para campo acompanhada de um grupo de cientistas, né? A entrada que eu fiz no mestrado, no campo do mestrado, foi junto com os cientistas que pesquisavam mudanças climáticas. Cientistas no sentido de biólogos, geólogos, né, climatólogos, o pessoal lá das modelagens. Então, eu passei muito tempo, assim, meu primeiro ano assim de preparação foi, eu estava sempre me preparando para conseguir conversar com os cientistas. Então, eu lia tudo que podia fazer, saber ler sobre mudanças climáticas, fiz todos os cursos, tentei, né, tipo, voltar lá para as aulas de biologia do colégio, falei, não, porque eles não vão vir para cima de mim com alguma palavra que eu não saiba. Eu vou saber todos os contextos, todos os conceitos. Só que aí, enfim, né? Aí cheguei no campo e, tipo, os conceitos dos cientistas eram o que menos interessava, assim, tipo. E pelo contrário, eu me vi deparado, assim, com muito nome, tipo, de coisas que eu não fazia a menor ideia, sabe?
como, por exemplo, nomes de espécies de peixes e de coisas que acontecem com os peixes. E um desses, o Tamuatá foi um desses, né? Outro também que o pessoal comentou, que eu lembro, assim, que me marcou, era uma história, tipo, das peixas ovadas. Ele me disse assim, mas essa aqui tá ovada, né? A gente voltou da pescaria, tinham vários peixes, assim, no barco, e alguns ele colocava para um lado e outros ele colocava para o outro. Eu perguntei, por que que tu tá se parando? Não, porque essas aqui estão ovadas. E o que que é ovada? Ah, ovada, né? Tipo, tá ovada. E eu, mas o que que isso significa? E daí depois eu entendi que ovada era a peixe que ia pôr as ovas, né? Então, tipo, a peixe tava, tipo, grávida. E aí eu fiquei assim, caraca, ninguém te prepara para isso, né, no mestrado. As pessoas não te dizem que tu vai te deparar com essas coisas. E a história do Tamuatá foi um pouco isso, assim. O Tamuatá, quando eu ouvi falar sobre ele, eu não sabia que o nome era Tamuatá. É, mas me contaram essa história de que tinha uma determinada região lá e que o principal problema, eu perguntei sobre problemas ambientais, do que aconteciam naquela região, ele falou, não, o principal problema ambiental aqui é o pessoal que vem caçar os peixes e fazer pesca ilegal. Eu, ah, tá, uma ótima definição de um problema ambiental, né? E daí, daí me explicaram que vinham, em determinadas épocas do ano, pessoas de outras regiões que capturavam alguns peixes para vender no mercado negro, né, de peixes, espécies que eram muito valorizadas. E aí, lá pelas tantas, depois, quando eu voltei para Manaus, eu consegui visitar um desses lugares de um desses comerciantes. E era um lugar sinistro, assim, porque era num shopping center. E aí, você entrava no shopping center, descia uma escada rolante, tinha uma espécie de subsolo do shopping center, uma galeria, assim, no andar térreo. E tinham algumas lojas, tipo lotérica, essas lojinhas, e tinham umas três lojas com a fachada toda escura, assim, que estavam com as janelas, eram janelas de vidro, portas de vidro, paredes de vidro, assim, e tinham uma espécie daquele, tipo, saco de lixo preto tampando as janelas. Então, tu não conseguia ver o que tinha dentro. E aí, eu já tinha combinado com o cara que ele ia me receber, né, e daí eu, bom, vamos lá. Liguei pro meu co-orientador na época e falei assim, olha, Adriano, estou entrando aqui, se acontecer qualquer coisa comigo, tu manda me buscarem, porque isso aqui tá sinistro. Ele, não, pode ir, que é de confiança. Aí entrei, e o cara, assim, bem, muito de boas, me mostrou tudo, e dentro eu entrava, era assim, uma imensidão de aquários, e aquários, e aquários, e aquários por todos os lados, e quando acabava os aquários, subia os tanques de água. E aí, quando acabava os tanques, tu tinha uma sala fechada com mais tanques, num outro ambiente, tipo, com uma outra temperatura controlada. E o trabalho dele, né, o empreendimento dele era justamente esse. Ele comprava, ele recebia esses peixes capturados nos rios, criava eles ali por um tempo e exportava para vários lugares diferentes do mundo. E aí cada espécie era mais valorizada em determinado mercado. E aí ele me explicou sobre, bom, então tem esse peixe, e esse aqui, o peixe dragão, o pessoal gosta muito de comprar, né? Os chineses, porque é da mitologia dos chineses, eles valorizam da cultura, etc. E aí, quando eu voltei do campo, que eu fui fazer essas pesquisas, né? Então, muito do que tá no livro tem uma linguagem ali que foi, tipo, eu tentando, eu relendo os diários de campo e as entrevistas que tinham ficado gravadas e jogando no Google. Tipo assim, o que é peixe dragão, né? Porque tu não tá ali no meio da entrevista com o cara e tu diz, não, peraí, só um minutinho, deixa eu olhar aqui e ver o que é o peixe dragão. Tu só aceita, finge que tu entende, anota tudo que tu pode anotar e depois se vira com os dados. E aí eu fiquei chocada, assim, que se tu coloca peixe dragão no Google, aparece o Mercado Livre ali, é o primeiro link, podem testar aí, abrir o navegador, colocar peixe dragão e a primeira coisa que vai aparecer é um anúncio do Mercado Livre. Acho que o iPhone está querendo falar com a gente. E aí tem vários preços, né? Do peixe dragão no Mercado Livre. Gente, que viagem. Bom, eu
sabia que eu ia cair nisso, eu vou ficar lendo poemas. Sei lá, não resisto muito. Vou ler o da Peixe Prenha. E aí depois a gente pode ler o dos Tomotás, que é ótimo também. Isso aqui exigia um certo treino, assim, que eu não confesso que eu não fiz. Então eu vou ler o da Peixe Prenha, que eu acho que é mais safo. Aí eu agradeço também, porque eu fiquei na dúvida dos favoritos dos peixes, se esse ou o Tomotá. Sim, são incríveis os dois. Não, então eles têm uma cadência, assim, a prosódia do poema é algo também de se destacar, assim, nesse livro, né? Então é muito bom de ler em voz alta. Quase não gosto, né? Então vamos lá. A Peixe Prenha. O que é ser uma peixe e estar grávida? Ovada é a mais barata do mercado. Tem menos carne e os chefes de cozinha pagam menos. Algumas peixes jorram suas ovas no lago. Outras parem as bebês ali mesmo. Entre rios, correntezas, igarapés, tubarões. Será que elas sentem a bolsa estourando? E o líquido amniótico escorrendo pelas escamas? Imagina você, tilápia, logo você, abrir as pernas para parir cheia de expectativa e dar de cara com a cabeça de um bagre saindo bem do meio da sua buceta. Barriga de aluguel transespecífica, biotecnologia de ponta. Ou, talvez, os seus óvulos sejam congelados para que no futuro sua bisneta possa dar à luz uma filha sua, preservação da biodiversidade aquática dentro de um aquário gigante. Nessa parte, nesse poema, quando tem essa imagem do imagina você abrir as pernas, cheia de expectativa, e sair a cabeça de um bagre. Nossa, vem primeiro a força dessa imagem, né? E eu gostei muito em vários momentos como aparecem essa imagem monstruosa, né? Que pra gente sempre é assustador quando é uma forma humanoide com uma forma não humanoide no mesmo corpo, né? Todo mundo hoje em dia falando, as relações humanos, não humanos, uhul, larará. Mas tu bota isso em imagens, ninguém gosta muito. É muito feio. Acho que talvez por isso eu tenha me afeiçoado ao Tamuatá, porque aparece ali naquela parte. Ai, tão feio. Como é que ela fala? Feia que dói. Brava que dói. Sabe? Eu fiquei afeiçoada pela feiura do Tamuatá, do peixe dragão. Eu gosto muito dessa coisa do monstro, assim. Porque isso é uma coisa que a gente talvez não tenha falado ainda, né? Porque o título do livro, eu acho que é uma coisa legal da gente conversar, porque poderia ser, sei lá, aquário, poderia ser muitas outras coisas. Mas eu gosto dessa escolha da Lúcia de botar o monstro como uma figura central, assim. De novo, eu vou lembrar da Anat Singh. Desculpa, hoje eu tô muito Anat Singh, porque ela tem um livro chamado... Ela organizou, junto com vários outros antropólogos, na verdade, The Arts of Living on a Damaged Planet. E ele é dividido entre duas partes, que são alguns textos sobre os fantasmas e outros textos sobre os monstros. Eu imaginei, enquanto estava lendo desde o início do título, que isso deve ter passado pela pesquisa da Lúcia, enfim. Mas só resumindo, a ideia desse livro é que tem essas duas grandes figuras, os fantasmas e os monstros, através dos quais a gente pode pensar no problema do antropoceno. E os monstros, eu acho que são assim, figuras especialmente importantes, porque a gente tende a achar qualquer coisa um pouco monstruosa quando ela não parece um indivíduo assim, com fronteiras bem construídas, né? Porque a gente está acostumado a pensar de uma maneira bastante ocidental nos indivíduos como um organismo individual, né? Como um ser único, que se relaciona com as outras coisas nessas chaves do combate, da predação, né? A relação de um indivíduo com outro é porque ele está comendo esse indivíduo, ou porque está sendo, sabe, caça ou caçador. Mas justamente, né, se a gente está pensando em outras, a partir de outras relações, como por exemplo da simbiose, um organismo pode conviver com outro. E talvez até assim conviver de uma maneira bem íntima. E aí começam a nascer os monstros, né? Quando não é um indivíduo bonitinho, moderno, ele é todo protuberante, cheio de coisas. E aí imagens como essa da mulher que dá à luz à cabeça de um bagre, né? Eu acho que elas entregam assim como um parto, uma imagem inteira, pronta, que é muito fecunda, mas ao mesmo tempo é assustadora, né? Uma imagem meduzente.
Eu gosto muito que em vários momentos, apesar da beleza do livro, tu se assusta, sabe? Primeiro que tu, que nem isso que a Nani falou, tem uma prosódia absurda, tu não para de ler, né? Acho que livro de poesia que é assim é sempre muito bom, que a gente não para de passar as páginas, mas ao mesmo tempo a velocidade é contrária ao impacto do que as imagens causam, né? Várias monstruosidades assim que ficam. Certamente essa noite eu vou sonhar com uma mulher parindo um bagra, não tem nenhuma dúvida. Amanhã eu conto para vocês. Que legal, Anne, que tu trouxe esse texto da Natsing, porque de fato é o meu texto tipo, favorito dela. É o que tá, são os dois, acho que ela tem dois textos dela nessa coletânea, né? Ela organiza essa coletânea numa espécie de seminário lá da universidade que ela faz parte, e daí tem, acho que, dois textos dela que eu adoro. E foram pontos de inflexão, assim, na pesquisa, que eu que indo a campo, né, etc, e tudo mais, Latour, aí eu voltei, aí li esse texto da Natsing, no dia seguinte eu tava na porta da minha orientadora dizendo: Lorena, mudou toda a base teórica da minha pesquisa, eu não sei o que eu vou fazer, consigo mais escrever baseado nos conceitos que eu estava pensando anteriormente, entendeu? Agora é fantasmas e monstros, assim. E eu gosto, e eu acho, tem uma coisa que eu acho muito interessante que ela traz dos fantasmas, que é meio que essa ideia do que habita as ruínas, né? Então, depois do fim do mundo, tu tem ali aqueles fantasmas, que é o que sobrou das criaturas que ficam habitando esses rastros, né, de habitação. E tu tem os monstros, que seriam... Essa foi, pelo menos, a interpretação que eu fiz, né? A leitura que eu tentei fazer sentido, assim. E daí tu tem os monstros, que são essas coisas que surgem nesse movimento pós-ruínas, né? De ressurgência. E, de novo, queria muito que a Tônia estivesse aqui. A gente tem que fazer essa roda de novo no dia em que ela esteja mais saudável, mais energizada. Mas num trabalho que ela publicou recentemente, que é o Fluxus Fungus, que tá muito, muito massa, tem uma frase que ela traz sobre o trabalho dos fungos, que são esses seres que fazem esse processo de se relacionar com a vida e com a morte. E a gente, tipo, no auge da nossa humanidade, a gente nunca para pensar o quão importante, tipo, é o trabalho dos fungos em termos de vida, sabe? E de tudo, né? A gente só existe enquanto... existe no planeta e é capaz de habitar os terrenos que a gente é capaz de habitar, porque tem lá esse universo infinito de seres fazendo a decomposição das coisas que para a gente não são mais úteis, né? Das coisas que a gente considera morte. E aí, mas para eles aquilo ali é vida. Então, é um lugar muito, muito estranho, assim, de se estar e de pensar sobre esse trabalho. E eu me perdi. Estava falando dos fantasmas e dos monstros. Tudo isso veio da imagem da mulher parindo um bagre. Ah, a mulher e o bagre, pode crer. É, isso aí. Tá, outra imagem. Que depois a Lu até achou a foto da tronca. Ah, é. Que tem um monte de fungo ali no meio, né? Que tem um monte de vida e morte. Por isso que eu lembrei, assim, tu começou a falar do fungo, eu lembrei da Tronca. E a Tronca... Bom, a Tronca é uma personagem lá da antiga sede da baleia, lá da aldeia, que a Lu tinha feito uma foto, tinha perdido a foto, achou a foto, mas o fato é que ficou um poema, que tá aqui no livro. Eu vou ler o poema da Tronca, então. Tronca. Não cresce mais, só envelhece. E por onde passa, lhe vão caindo os pedaços feito moedas que lhe escorregam dos bolsos e fazem tim-tim quando despencam no chão. A casca é dura por fora, mas se golpeá-la no mesmo sentido da disposição das fibras musculares, se desmancha na hora. Linhas de clivagem, odeia o calor, porque lhe dá fungos nas costas e coceiras nos cantinhos. Mas também não lhe agrada tanto assim os tempos frios, especialmente se forem úmidos. Já não tem mais cabelo, ficou careca antes dos 30, e por nostalgia deixou crescer os pelos da virilha e das axilas. Convive bem com as mais diversas residentes, uma boa vizinha, mas faz tempo começou a cobrar aluguel. Os tempos são difíceis, sente saudade das irmãs, principalmente em maio.
Daí a Lu vai lá e humaniza uma tronca, né? Que é isso. Tava no mudo aqui, mas já que a Nani puxou, tá aqui a foto da tronca. Então, com várias e várias camadas de filtros, né? Do Instagram, porque a vida é assim. A vida acontece a partir dos filtros do Instagram. Mas aqui atrás é a parede da baleia. Né, relevo ali, meio branco, meio sujo. E esta é a tronca. E aí estávamos lá na oficina da Marília e aí ela nos... provocava esse tipo de exercício de alteridade, assim, né? Tipo, bom, como seria viver a vida sendo esta tronca aqui? E então, fica a curiosidade para vocês da nossa tronca. E acho que em cima de uma coisa que a Anne tinha dito também, né? E tem tudo a ver com isso, que o pessoal, eles falam muito sobre isso, né? Sobre o não humano, o não humano, o não humano. Mas como é difícil a gente se colocar nesse lugar do não humano, né? E experimentar, bom, o que, que seria viver essa vida nesse lugar da não gente, né? Como seria a vida de uma tronca, ou como seria a vida de uma tilápia, como seria a vida de tantas outras personagens, assim, que não a gente, né? E é um exercício, né? Muito, muito maluco. Acho que essa biblioteca, enfim, que estava dentro, assim, do coração quando estava escrevendo esse texto, além dos outros, né, que escreveu a partir dela, ela também tem uma provocação em termos de forma. O que que eu quero dizer em relação a isso? Que aquela coisa que a gente estava falando dos sujeitos, assim, indivíduos com grandes fronteiras, e antes a gente tinha falado das disciplinas com seus muros. Isso também tem a ver com a linguagem, né? A gente pode, por exemplo, voltar a esse mesmo livro que a Anna Tsing fez com os monstros e os fantasmas, né? Tem uma entrevista na época do lançamento, ela foi perguntada por que que antropólogos tão sérios, falando sobre um problema tão grande quanto o antropoceno, usaram essas palavras. Parece até um livro de ficção científica. Aí, óbvio que ela adorou, né, a pergunta, e respondeu justo isso que a gente está conversando aqui, que é bem usar essas palavras, os monstros, os fantasmas, isso mais comunica do que cria uma barreira, né? Isso é a Lu lá no meio dos pescadores percebendo que não adiantou ela querer conversar com cientistas, porque ela também ia ter que conversar com outras pessoas, né? E é um pouco essa ideia que ela responde a esse jornalista no lançamento, que essas são palavras que, enfim, elas já existem. Ela queria manter um espírito brincalhão em vez de tratar como, sei lá, poderia se criar uma categoria formal para falar. E eu acho que é um gesto muito parecido esse da Lúcia, de fazer poesia a partir disso, sabe? A partir do trabalho de campo, a partir dessa ideia da conversação interespécie, sabe? Porque tem coisas que a gente não consegue falar através dessa redação formal, super lógico, dedutiva, né? Quando é que eu vou, sei lá, lendo uma tese e imaginar que eu tô parindo uma cabeça de bagre? Assim, bah, eu nunca mais vou me livrar dessa imagem, entende? E é um pouco essa costura que se faz, por isso que muito da virada ontológica tem um gostinho de filosofia especulativa, né? É esse gesto que a Lúcia estava falando, de repente a gente imaginar como é que é viver como uma tilápia, como é que é habitar o corpo de uma tronca, né? Na verdade, a gente também poderia pensar que isso é uma tecnologia bem arcaica, né? É a tecnologia dos mitos, é fazer uma personificação das coisas que a princípio, né, não estariam vivas. Mas se a gente faz esse gesto de distribuir vida aí pelo mundo, bem, aí dá para criar várias simbioses, enfim, prestar atenção nas coisas do mundo, porque elas vão estar vivas, vão estar nos agenciando, não só a gente agindo em relação a elas, mas elas também agindo em relação a gente. Aí, de repente, os peixes vão nos fazer sonhar, os fungos vão, sei lá, né? A gente vai poder ser grato aos fungos, dentre outras relações. Legal. Tem um. Acho que se a gente tiver um tempinho, assim, antes de se encaminhar para o encerramento, tem um outro poema que eu acho que seria que
a gente poderia passar, que é um dos que eu mais gosto. E ele é um poema diferente dos outros que está no livro, porque ele é um poema que ele não pode ser lido. E aí a gente, no trabalho ali da edição e tudo mais, acabamos criando um QR Code para ele poder ser assistido. E a Cat, que está aqui com a gente hoje, é os QR Codes, malucos. Fez um... Né, topou aí a parceria de personificar essa... De incorporar nessa, né, essa outra criatura, que é quem fala o poema. E acho que a gente podia, de repente, passar ele, Nani, e aí depois... já se encaminhar para o final, né? Já é 9h10 aí, daqui a pouco o pessoal já está querendo seguir com a sua segunda-feira de noite. Cat, se quiser me mandar o link aqui, eu posso compartilhar, mandar ele aqui no chat. Eu vou colocar ele baixado aqui também. Acho que facilita na reprodução, né? Uhum. Então vou colocar de novo aqui. Um momento. Posso só falar uma coisinha antes da gente ver o vídeo? Claro! É que eu achei incrível essa solução visual no livro do QR Code, de repente, virar um padrão. E tem tudo a ver com isso que a gente estava conversando, de que coisas não podem ser ditas só com uma linguagem, precisam de outras. De repente, esse QR Code parece um padrão Kaiowá, né? De pintura corporal. Como é que eu ia perceber isso se alguém fala a palavra QR Code? Não, é só na apresentação visual, né? Enfim, essas coisas. Que louco. Eu não tinha pensado sobre esse padrão específico. Mas enfim, né? Foi ideia do Dani, que mora junto com a Tuane e também está acamado hoje. Mas que eu também gostaria muito que estivesse aqui, que foi quem fez todo o desenho gráfico e a diagramação da Riacho. E, enfim, ele tem ideias geniais. Pessoa muito, muito, muito incrível, assim, topou fazer esse livro. E ainda, né, sobre essa questão do padrão e também das fotos e das texturas, isso é uma das coisas que a gente falou desde o início, assim, eu falei para ele, aí eu acho que as fotos da Tuane tem tudo a ver, assim, o trabalho dela tem tudo a ver, mas a gente tem um problema, que as fotos dela são muito bonitas. E eu queria que ele fosse um livro monstruoso, então... Tipo assim, a gente tá falando de imagens, né, que envolvem parir um bagre. Como que a gente faz para as fotos da Tuane ficarem mais monstruosas? Então foi um exercício, assim, de tentar, dentro de todas as fotos que ela disponibilizou, escolher as mais monstruosas. E mesmo assim, eu continuo achando que elas estão muito lindas. Mas... o QR Code acho que veio nessa linha também, assim. Porque no arquivo original eu tinha só mandado para ele o QR Code. E aí, quando eu olhei, assim... Nossa, ele tinha transformado num padrão, e depois num padrão também que se fragmentava ao longo de todo o livro. Então, uma outra fofoca que eu vou contar é que, se vocês olharem ao longo do livro, vocês vão ver que tem alguns fragmentos de sujeira, assim, que parece sujeira. E essas são algumas das outras fotos que foram trabalhadas para chegar também nesse estágio de fragmentação, assim. Então, ficou um trabalho muito interessante. Eu achei bem... Achei que não poderia ter encaixado melhor, assim. Vai lá, Cat. Estamos ansiosos. Vamos lá, então. Tá aparecendo para vocês, gente, a minha tela? Sim? Então tá, vou rodar aqui. Acho que tá sem o áudio, Cat. Ah, não, tá com áudio. Thank you.
ventilar mais. Perto do limite, tem que ventilar mais. Pelas brânquias, tem que ventilar mais. Passar mais água pelas brânquias. Filtrar, filtrar, filtrar. Tem que ventilar mais. Perto do limite, água suja passa. Pode passar, toda água suja passa. E eu filtro, tem que ventilar. Fugir, tá bem longe, não tá bom, aqui não é bom, já faz tempo que eu tenho que fugir e que não é bom. Cadê mãe, cadê pai, cadê as crianças, tá perto do limite, a gente tem que fugir. Vamos embora daqui, vamos embora pra bem longe, Chica, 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 por onde você anda, Chica, faz as malas que nós vamos embora daqui, não tá bom, tá perto do limite, tem que ventilar. Tá frio, não esquece do casaco. Meu filho pegou um guarda-chuva. Mãe, por favor, vamos embora daqui, que tá quente por demais, tem que ventilar. Faz um bolo, faz uma meia. Vamos embora, eu não consigo respirar. Filtra, meu filho, filtra pra ventilar, tem que ventilar. Abre mais as brancas pra passar mais água. Mas mãe, a água tá muito suja a água, mãe, eu não consigo mais. Não, tô... Incrível esse vídeo, né? A respiração do peixe se afogando debaixo da água, que a Lu conta no livro. O formato do corpo parecendo um peixe se batendo. Assim. Tá incrível, Keto. Não é fácil emprestar o corpo para os peixes, Keto. Desculpa, Lu, falhou aqui para mim. O que, que você falou? Eu falei que não é fácil emprestar o corpo também, né? Para essas outras vidas, esses outros seres. Nossa, foi super difícil, assim. Porque eu fui tentando vários formatos a partir do que a Lu me falou, né? Primeiro a gente fez uma imersão, ela me mostrou o texto. E daí a Yu... É justamente olhos arregalados, né, Lu? Termo indígena que significa olhos arregalados. E daí a Lu me trouxe toda a imagem que é o peixe sufocado na água, né? Pela questão das secas, aquecimento global e tudo isso. E esse peixe que vai para cima e reivindica esse ar que está lhe faltando. Daí nessa tentativa de tomar o ar, ele faz justamente o ayu da boca, que a boca faz ayu. Então, ele tá na beira, ele faz ayu, né? Então, ele tá tentando respirar, assim. Então, eu achei lindo, até em questão da palavra mesmo, a palavra falada ayu, que já, por si só, já é o que ele tá querendo, e toda essa... envolvendo todo esse universo, assim. E quando eu e a Lu, a gente começou a conversar sobre a questão o ar, o respiro, é o mais evidente ali. E eu me vi muito tocada também, porque a gente está num momento de pandemia em que as pessoas estão morrendo por falta de ar também, né?
Então, isso me tocou assim pessoalmente. Eu pensei, nossa, até pensando na aproximação do livro, né? Pessoas, monstros, como é que a gente se vê enquanto bicho, né? Até na imagem do parto, daí é uma peixa e é uma mulher. E daqui a pouco esses peixes, a mesma tomada de ar que eles estão buscando, a gente tem centenas de pessoas também morrendo por não terem ar, infelizmente, é uma imagem muito forte e que veio para mim, assim. E daí, enfim, tentei emprestar esse meu corpo para esse peixe sufocado. E foi isso. A Camila Tauschen, que está aqui também, ela gravou essas gravações. Teve também a trilha sonora de um amigo, que a gente colocou como paisagem sonora, né? Para além do texto em si, da Lu, tem toda uma paisagem sonora, também colocamos a respiração. Então, eu achei incrível a Lu ter essa ideia desse poema, que não basta ele ser lido, né? Ele deve ser sentido, ele deve ser visualizado, ele deve ser escutado enquanto palavra, enquanto sensação. Então, é isso, assim, me pegou muito. E acho que a questão do monstruário é um pouco isso, sabe? Assim, de a gente tentar ver quais são essas formas de vida, assim, possíveis nesse antropoceno, né? Que talvez a gente pudesse pensar em outros nomes, né, para chamar essa época que a gente vive. Eu gosto quando a Tsing fala nessa questão do fim dos refúgios. E para mim esse é o meu maior medo, assim, em relação ao futuro e ao presente, sabe? Como que a gente fica e como que essas outras vidas ficam num mundo em que os refúgios, conforme a gente conhece, se acabam, assim, vão sendo um a um exterminados. Essa imagem do peixe sufocando assim no igarapé, ela traz um pouco, traz muito disso, eu acho, assim, porque o movimento de seca e de cheia, ele é um movimento natural, né, dos rios nessa região, nas regiões amazônicas. No entanto, cada vez vem secando mais. E aí chega um momento que seca, e aí depois que secou, não enche de novo, né? É o ponto de não retorno. Então pode chover o quanto quiser, mas depois que aquele refúgio ele morreu, ele não vai voltar a como ele era antes, né? Ele pode viver, pode se tornar um habitat, uma ruína para outros tipos de existência, para outros tipos de vida, para outros monstros. E aí esse exercício de a gente imaginar o que poderia ser também. E não só olhar para isso e pensar, tá, bom, acabou, então vamos seguir em frente. E é isso, assim, um pouco essa provocação, né, de o que é natural, o que não é natural, e a gente talvez não tanto pensar em termos de causalidade, e mais em termos dessas fricções, né, e desses monstros que surgem dessas fricções. E uma coisa que eu até comentei com a Nani, assim, antes, esse final de semana, eu acho, de como que a gente traz mais esse exercício para a gente enquanto sociedade, sabe? Porque a gente está vivendo numa sociedade que nos sufoca o tempo todo, né? Da mesma maneira que os peixes se sentem sufocados, a gente se sente politicamente, socialmente, culturalmente, agora materialmente sufocados, né? E como a gente consegue encontrar, eu não lembro agora qual que é o termo exato que a Tsing usa, mas acho que esses lugares de ressurgência, assim, sabe, de refúgio e depois ressurgência, como que a gente cultiva espaços a partir dos quais depois a gente consegue fazer brotar novas multiplicidades, né, novas diversidades de vida, novas relações. Nossa, muitas coisas. Eu tô aqui fritando, na real. Eu me
Nossa, muitas coisas batendo, vendo pelas carinhas aqui das câmeras estão ligadas também, acho que muita coisa está passando pela cabeça. Eu busquei também mil poemas, né? O outro poema também do afetar-se, né? Também sobre essa fala final, de a gente pensar, né, o que está acontecendo, né? Que a gente está sendo tão, não sei, parece que empurrado para o canto, assim, meio suprimido, parece que alguma coisa, né, do peixe que incha, assim, que toma o seu espaço, e várias imagens, né? É um livro que invoca muitas imagens, né? Mas, enfim, acho que a gente tem que começar uma outra roda dessa, numa outra hora. Acho que a gente pode aproveitar a ausência da Tuane nessa, e quando ela melhorar, a gente convoca. Eu sou super parceira. Acho que a gente pode fazer uma rodada final, né, de comentários também, para ir encerrando, para não se alongar muito. Mas, num primeiro momento, assim, é isso. É um livro que invoca muitas imagens. Eu acho que foi... Ele tem uma visualidade muito feliz, assim, efetiva, né? Feliz no sentido de ter logrado, né, algum sucesso de invocação, assim, porque, na verdade, é um livro até meio triste. Mas eu acho que para esse momento, né, para esse estar das coisas, não tem como não ser monstruoso mesmo a imagem que se pinta disso, né? Então, eu acho que é um livro muito conectado, assim, com o que há de pulso, né, hoje. Então, nesse sentido, são muitas imagens que vêm, são muitas situações que vêm, e eu acho que isso que a gente falou no início também, né, de, a Lu conta as histórias dos poemas, mas a gente também consegue formular as nossas próprias, né, com tudo que está se vendo por aí, com essa overdose de informação, a gente acaba produzindo os nossos próprios padrões, né, a gente acaba produzindo, colocando as imagens lado a lado e produzindo as nossas padronagens, né. E consegue formar cada um o seu caleidoscópio aí de coisas. Mas é isso. É uma leitura que eu recomendo muito. Eu acho que é também do ponto de vista, né, do que é esse livro, de onde ele veio, para onde ele vai, né? Acho que é um livro muito bem acabado. Isso tudo eu já falei para a Lu, assim, tanto que eu comprei o projeto total. Então, fico muito feliz de estar participando disso, de estar colocando esse livro para rodar, né? E a gente começa... Isso aqui é só o começo, né? Daqui para frente a gente segue divulgando o livro. Ele segue lá nas prateleiras da Baleia, muito bem acompanhado, com várias outras referências também para formar aí esse, né, esse mosaico de coisas que compõem esse livro, que ele chama muitos outros, né? Então, é um livro muito vivo e muito dinâmico nesse sentido. Né? Ele não vai pegar pó numa prateleira, nunca. Então é isso. Estou muito feliz de estar aqui, de ter batido esse papo, de a gente ter trocado essas referências, de ouvir vocês também. É muito bom ouvir a Lu falar do trabalho dela, muito bom ouvir a Anne falar sempre sobre todos os assuntos que eu ouvi a Anne falar, sempre foi muito agradável. Ainda que as imagens sejam monstruosas. Então, é isso. E também para dizer que o livro segue à venda lá na Baleia, né? Dá para comprar no site, que é o que eu recomendo. Que se compre nesse momento, que a gente fique em casa, que a gente se cuide para não adoecer, para não aumentar o estado de caos das coisas. Então, aproveitem e passem lá no site da Baleia, que a gente manda o livro em casa para vocês. É isso. Muito obrigada, Nani. A Cat já colocou o link aqui também no chat, e ele vai estar tá disponível também no Instagram do Monstruário. A gente vai seguir ali pelo Instagram, postando novidades, coisas, poemas, pensamentos. E acho que fica, assim, esse convite também, né? A quem está aqui e quem está aqui conhece pessoas que não estão aqui, mas que poderiam se interessar pela temática, de a gente compartilhar essas monstruosidades que a gente vem pensando e criando e se ajudar a colocá-las no mundo, assim. Então, a ideia é que agora... Essa plataforma, ela está aberta, está lançada, e que daqui para frente a gente possa também utilizar essa página do Monstruário para divulgar outras monstruosidades e outros monstros, outros bagres e ritamuatás que surgirem a partir daí. Então, e acho que também para quem está fazendo as suas pesquisas, né, e seus pensamentos e suas outras escritas, saber que tem essa possibilidade, assim, né? Que algumas das linhas de fuga, às vezes, elas não são tão óbvias, mas eu acho que a cultura, a arte, seja pela escrita, seja pela pintura, seja pela dança,
né, cada uma sabe da sua, do que mexe consigo, né, do seu, mexe com o seu corpo, mas a gente está se permitindo fazer isso e contaminar esses outros lugares, né, que estão ainda murados. Eu acho que meu desejo para 2021 é. Meu desejo para o Natal! Brincadeira. É esse, assim, é que a gente se contamine mais com coisas, né, com os nossos bons esporos, assim, os nossos esporos da arte, e que a gente cultive esses centros de refúgio, depois que passar esse momento, seja possível a gente voltar a disseminar cultura e arte pela nossa cidade, pelas nossas cidades. E agradecer, então, a Annelise, e a Nani, que para mim são exemplos de pessoas, de mulheres que fazem muito isso, cada uma nas suas esferas, assim, nos seus grupos, mas que estão sempre trabalhando esse cultivo, dessa cultura, né, do que eu estou chamando dessa cultura, para além do óbvio e para além desses muros academicistas, assim, e dessas fronteiras. Então, acho que. Muito obrigada por vocês terem topado a gente fazer essa conversa, essa pequena celebração de lançamento do Monstruário. E vamos lá, né? Bora lá. Muito obrigada também, Gurias. Foi uma ótima noite, Lu. Muito obrigada pelo convite e pelo livro, porque, né, gente, eu ganhei um livro. Eu recomendo. É uma prazerosa leitura. E muito obrigada também para quem ficou aqui com a gente até agora, né? Então, amigues, amigas, amigos, cada um sabe do quanto inspira e inspirou, né? As nossas trocas. Então, muito obrigada por mais esse apoio hoje. Gente, um beijo. Eu vou parar de gravar e torcer para.